E aí, pessoal ligado no Cifra Club, eu sou o João De Paula e essa música que eu acabei de tocar foi Roots, Bloody Roots, de uma das maiores bandas de thrash metal do mundo, Made in Brazil. Sepultura, né, galera? Você já conhece. Seguindo a criatividade e inovação do nosso grande Igor Cavaleira, para essa música vamos afinar o tom 1 da bateria bem alto, para soar mais ou menos como um tamborim, usado na gravação pelo Igor Cavaleira no disco original. Agora vamos começar com a introdução bem lenta. Saca só como é que fica. No refrão, vamos usar o pedal duplo com a condução no prato crash. Tudo lento, fica assim. A primeira parte usa o padrão que eu já mostrei para vocês na introdução entre caixa, chimbal e bumbos. Agora vamos acrescentar a virada no tom 1 afinado bem alto, como falamos na apresentação. Vamos tocar juntos. No interlúdio, teremos viradas usando o pedal duplo, tons e um flan na caixa no último compasso. Saca só. A segunda parte bem lenta fica assim. O segundo refrão usa exatamente os mesmos padrões que eu mostrei para vocês anteriormente, com o pedal duplo e a condução no prato crash. A terceira parte tem uma variação na condução. Os quatro primeiros compassos, vamos usar o chimbal. Nos quatro últimos, tocamos o crash dessa forma. No solo teremos uma marcação direta no prato de condução, no ride. Nessa parte, também vamos usar o double stroke, que é um toque duplo em cada mão. Saca só. Agora na quarta parte, nós vamos ter um break de 3 compassos. E entramos com efeito entre tom, surdo e pedal duplo, seguido de um flan na caixa, dessa forma. O segundo interlúdio tem o mesmo padrão do primeiro. Vamos tocar juntos. No segundo solo teremos uma sequência de pedal duplo, seguido de viradas no tom 2, que lento fica assim.
A quinta parte tem um groove bem diferente do que mostramos anteriormente. Iniciamos com um tom 2 e surdo, num crescente, e na sequência o groove fica assim. Então é isso, pessoal. Essa foi a videoaula de bateria de Roots Bloody Roots. Espero que vocês tenham gostado e qualquer dúvida ou sugestão, deixe seu comentário aqui embaixo. Um abraço e até a próxima videoaula.